Olá, meu povo! Bem-vindo a mais um episódio de Sayuki, a Jornada para o Oeste. Então, no último episódio, passamos pela Montanha do Vento, vencemos aí o Indy, o servo do velho Nioi. E depois fomos aí na pousada, não lembro qual aí, deixa eu ver. Ah, não, a cidade da pousada, onde a Kika ficou doente aí, tivemos que ir atrás de um fruto para curá-la. Tivemos que lutar com o mestre do Hakai e descobrimos que o velho com cara de safado é avô da Kika. Só que apesar de tudo, o velho não tem muito... Apesar da cara de safado dele, ele não tem muita cara de ser tarado. Mas aí no final ele decidiu ir com a gente, depois que o Sanzo falou que os transformados são amigos dele e que ele não tem motivo pra ter medo. Então agora vamos seguir nossa jornada aí pra Tokara, aonde finalmente a gente vai poder aí atualizar nossas armas, mas provavelmente a gente vai ter uma luta primeiro. Então vamos lá. Tudo bem, daqui se torna uma única estrada novamente. Nós não deveríamos, pelo menos, perguntar sobre as condições da viagem? Você está certo. Eu irei, eu perguntarei. Tenho certeza de perguntar sobre os meteoros. Eu penso porque Lady Kano não me contou nada sobre todas essas coisas. Ela sempre foi assim, sempre mantendo segredos. Goku, o que você está dizendo? Você não deveria falar desse jeito sobre a Lady Kano? Desculpa. O que é interessante, o Goku, ele, eu acho que ele nasceu de uma pedra, se eu não estou enganado. Eu estou falando do Goku original, esse da Jornada do Oeste. Ele acho que ele nasceu de uma pedra na montanha do macaco. E aí ele se tornou aí o rei macaco. Eu não lembro o que ele fez pra virar o rei macaco, mas ele nasceu acho que uma pedra. Só que ele ficou muito poderoso e ele era muito zoeiro. E aí ele resolveu invadir o céu e aí fez uma cagada lá. Só que aí ele foi derrotado e trancado na pedra. A pessoa me disse que há um reino chamado Piteron à frente. Que tipo de lugar é esse? Bem, ele realmente não disse nada específico. Ele também disse que não podemos ir pela Montanha da Nuvem na borda da China. Não podemos passar? Por quê? Ele não sabe, ele disse que ninguém que foi naquele caminho ultimamente voltou. Em outras palavras, você não conseguiu nada de útil. Não fiquei bravo sobre isso. O cara não sabia nada mais. Não é nada pra ficar bravo. O cara não sabia de mais nada. E sobre os meteoros? Ele disse que um caiu no penhasco do dragão. Mas a gente acabou de passar lá. Mas a gente já esteve lá. Isso não nos ajuda. Goku, está tudo bem. Agora nós sabemos que temos que tomar cuidado passando pela montanha da nuvem. Veja, foi útil. Você chama isso de útil? Isso nem mesmo. Olha só, então se eu não tivesse passado, se eu tivesse feito o caminho por baixo e não tivesse passado por ali, o cara ia informar isso e a gente ia ter que voltar de qualquer jeito. Mas beleza, sem luta. Vou aproveitar para melhorar nossas armas. Sendo que a arma do Sanzo aumenta de nível a cada guardião que eu consigo. Aumenta uns 7 de ataque. Aumenta 8 de ataque. Ele vai aumentar 5 de ataque.
Vou aumentar 25. 25, vou aumentar 5. Tá, meu filho. Vou aumentar 7 de ataque. Ah, meu filho, não, é pra achar outro, pá, de graça. Ah, vou aumentar 7 também. Não, uma usa espada e outra usa um arco. Ah, eu velho, pô, velho, você mal entrou e já tá querendo aumentar? Vou aumentar 7. Ele usa uma arma equivalente à do Sanzo. Agora eu quero ver que magia que a gente pode comprar. Tá trabalhando realmente duro, hein? Isso é tão quente. Bem, é meu trabalho. Eu tenho feito isso desde que eu era criança, então eu estou acostumado. E sobre você, escutei que você vai pra Índia. Você não é muito velho pra isso? O que você tá falando? Eu ainda posso mostrar esses jovens uma coisa ou outra. Eu espero que você possa seguir junto, velho. O quê? Tá me chamando de velho? Seu pequeno punk. É muito quente aqui pra estar brigando assim, vamos, dá um tempo. Vejo vocês, lembre-se de cuidar das suas armas. Seu relógio. Opa, armadura, qualquer um menos o Sanzo pode usar, mas perde velocidade. É isso aí, qualquer um menos o Sanzo pode usar. Acho interessante, a Hyorin é um dragão, mas ela não suporta fogo. Esse aqui todo mundo pode. Pô, é mais fraco do que o que a gente tem. Ah, é. Eu acho que eu tinha ido num tipo um cassino e ganhei umas coisas lá. Aí eu dei pro Goku e pro Sanzo. Ah, já tem um item desse. Vamos ver. Negócio de magia. Esse é o que melhora a defesa de magia. Isso aqui cura 15 de HP. Acho que se a gente estiver usando por turno, ele cura 15 de HP. Opa, esse aqui melhora ataque. É, só ele pode usar. E agora? O dragão, velocidade, que só do vento.
muito obrigado. Fogo nível 10. Olha, o velho também pode equipar. Especialmente para os Zanzo. É uma evolução do Fire Dart. Acho que eu até vou trocar de lugar. Comprar e dar pro velho também? Ah, qual é? Não, não, minha filha. Não, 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 não. É pra dar pro velho. Needle Mish. Talvez seja a evolução daquele que eu dei. Nossa, quanta gente pode usar. Eu acho que é uma evolução do Needle. Vou colocar aqui. Deixa eu ver, a tendência é que eu leve talvez a Kinrei, mas que eu... Mas de qualquer jeito eu coloco nas duas. Vou dar um pro velho. Pô, o velho ele é o mais diversificado deles. Silêncio. A silêncio não me interessa porque não é de ataque. Eu quero ver o que ela tem de especial. Não, só aumenta a defesa. Qualquer um pode usar menos o... Olha, esse aqui é bom. É porque o item, o elmo de estamina do Goku é especial. Só que esse aqui impede que ele fique, seja pego pelo aquele charme que deixa... Ah, mas só podia ter um. Ah, deixa pro Goku. Corrente de fogo, adiciona nível fogo de cimento. E aqui não tem muita coisa mesmo. Aquele alma é bom porque, por exemplo, se um inimigo é usar a técnica Charme, o Goku ele não vai ficar encantado, então ele não vai, como fala? Ah, correr. Tem uns trabalhos. Será que eu fizer um trabalho ou aquele cara aparece de novo? Entregar uma carta, entregar o... Acho que em vez de avançar então eu vou fazer um desse aqui. Item perdido. Tem que achar um item, obviamente vou ter que entrar em uma batalha e encontrar o item no meio da batalha. Entregar o perfume, vamos entregar o perfume. Só pra ver se aquele palhaço não vai aparecer de novo, já que ele apareceu quando a gente foi fazer um trabalho. Vou visitar o velho, que cada vez que a gente fala com o velho acontece alguma coisa. Ah, esse aqui é novo. Nossa, é aqui. Aqui estamos, esse é onde pediram para entregar. Onde é essa pessoa que tivemos usar? Aqui vem ele. Você é Sanzo? Maravilha, não tivemos batalha?
Ah, ele não vai pagar a gente porque ele tá com muito dinheiro. Ah, safado. É, mas esse aí foi o trabalho mais fácil que a gente já fez. Ah, então, já que não tivemos, vamos pra Piteron. Ah, como eu me torno um demônio? Ah, esse aqui acho que é o filho do boy. Todo mundo que eu pergunto apenas foge. Tudo que eles têm que fazer é me ensinar como. Tem que haver um meio. É, não é que não há um meio. Ah, quem é você? Quanto tempo tem estado aí? Você parece melhor que todos os lixos por aqui. Você pode ter algum potencial. Você é um demônio? Eu sou apenas o que você tá... Querendo que eu faça você um demônio? Eu faria qualquer coisa, realmente. Há um monge de nome Sanzo que viaja com um grupo de monstros. Eu quero o cajado dele. É tudo? Você não pode fazer isso? Você espera que eu faça uma coisa tão... Negócio, eu não importo o que você faça com o monge e os outros, apenas me traga o cajado. Eu entendo, apenas deixa isso pra mim. Espere, antes que você vá, eu despertarei seu poder adormecido. No nome de Ashura, eu te chamo nas chamas queimantes do poço. Banhe-se, criança. Então, são seres da mitologia indiana esses aí. Ah, que poder é esse dentro de mim? Esse seu verdadeiro poder estava trancado dentro de você. Ah, sim, quem é Ashura? Um amigo seu? Não fale o nome tão levemente, ele é o mestre de todos os demônios. Ah, desejo que pudesse encontrá-lo. Por favor, agradeça ele pra mim. Ele fará um excelente peão. Mostrarei a Ashura que o meu caminho é melhor do que o de Nagini. Cobras não são mais fracas do que dragões. Pode ela e seus dragões serem todos destruídos. Se eu fazer aquela criança tomar lugar de Nagini, será muito mais fácil pra mim. Oh, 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 oh. Ué, pousada Piteron. É estranho que você não possa dormir. Não sei porquê, desculpa te perturbar, apenas... Não tem nada pra fazer sozinho. Eu estou bem, você parece bem também, mas você não tá cansado? Eles dizem que se você ficar cansado demais, não poderá dormir. É, sim, então pode ser que nós deveríamos pegar mais leve amanhã. Yeah! Esse parecia Ryorin. Isso veio lá de fora. Eu acho que ela deve ter visto um fantasma. Ryorin, o que aconteceu? Um fantasma, eu sabia. Sans, eu vi um fantasma no poço. Daqui a pouco ela viu um cara que caiu ali ainda. Ih, é fantasma mesmo, então você pode me ver. Ah, lá está ele de novo. Ele tá vestido muito bem, quase como um rei. Eu sou o rei desse reino, preso agora nessa forma. Ei, quando você foi o rei? Até o mês passado, meu ministro me aconselhou secretamente a explorar a cidade. Eu estava descansando nesse hotel quando o ministro se transformou em monstro e tomou meu corpo.
Ele tirou a minha alma e agora eu devo ficar assim como um espírito. Então o rei no castelo é falso? Vai limpar para pegar meu corpo de volta, eu darei qualquer coisa que pedir. Você não tem que nos dar nada, cuidaremos do monstro, deixa isso para nós. Eu tenho um sentimento que você diria isso. Amanhã nós iremos para o castelo. Por favor, eu serei muito grato. Como você pode ficar tão calmo? Você não está assustado? Não, se ele não é uma pessoa ruim, por que nós deveríamos estar assustados? Você é apenas uma criança. Eu sou uma criança, sou malvado. Castelo Piteron, hall de audiência. Primeiro ato do rei, manda matar todo mundo. Goku, o que tá acontecendo? Por que nós fomos convocados? É uma armadilha, mas é claro. Ok, então por que nós viemos tão facilmente? Bem, não é onde nós queríamos ir? Bem-vindo, escutei que havia um monge da China aqui. Eu tenho algumas questões. Eu não tenho nenhuma sabedoria especial, senhor. Eu não sou um alto sacerdote. Não seja tão modesto. Nós temos preparado um banquete para vocês no outro quarto. Pílulas do sono. Você estava planejando nos pegar com veneno. O quê? O que você está dizendo? Como você usa? Já é bastante com essa charada. Nós sabemos quem você é. Muito bem, então eu terei que cuidar de vocês aqui. Ô louco, ele virou um monstro e o... Ih! A Jorinha aqui tá caindo no poço. Você é mais inteligente, por isso eu te dou o crédito. Veja onde você pisa, não caio nos buracos. Ah, eu vou usar o cavaleiro, pô. O cavaleiro faz o Sanzo flutuar. Ah, fiquei sem o Hyorin e a Kika. Vou mandar o Goku na nuvem voadora. Vou transformar ela, que mesmo de longe ela vai poder atacar. Acho que vou levar o velho. Mestre Bar. Porrada! É, o bom que o velho eu dei um monte de... Ele é forte contra o negócio, mas não é forte contra a planta. Toma porrada de planta. Nuvem voadora! Vamos pegar o cara de bode. Olha quem tá do seu lado agora. Cavaleiro, venha até mim. Vamos ver. Ah, que sacanagem, cara.
Ele não tá flutuando. É, pelo menos ele anda mais longe. É hora da menina tomar uma bomba. Mas mesmo assim o cavaleiro é útil porque ele aumenta o espaço que o Goku, que o Sanzo pode andar. Covarde. Meteor. Fala, porco, ajuda o Sanzo. Eita, que bom que a gente tá dali. Dos cantos então. O velho cura 15 MP a cada turno. Ah, alguém tá envenenado. Essa Goku. Ele é do tipo terra, acho que a água faz efeito. Ou água. Não, é água. Acho que a água faz efeito nele. 54. Isso aqui arranca mais. Toma! Fica nos cantos, né? Eu teria que voltar dois. Ai, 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 ai. Não sei se eu faço isso. Toma. Eles estão indo atrás do Sanzo. Espero que aquele negócio venha vindo de pouco em pouco. Ah, só vai pegar um, isso aí é sacanagem. Se é pra pegar só ele, missão!
Eu passei anos preparando essa armadilha. Apenas quanto tempo você acha que pode evitá-la? Ué, sei. A não ser que ele afunde o Goku junto com ela. Com ele. Ah, porco, você é meio inútil, mas não vou deixar. É isso mesmo, vou deixar. Povo, cai fora, cai fora, cai fora, cai fora, cai fora. Vai, velho, dá umas porradas nele. Vai, Gojo, se manda daí que tá perigoso. Hora de dar porrada no bode. Mas tudo que ele pode fazer é ataque, magia de ataque, não é problema. Hum.
Olha a bomba! Defesa de pedra. Manda uma metranca. Olha, tinha um negócio embaixo do trono dele.
Aham, vamos ver o que você tá escondendo aqui. Ah, é grande coisa. Vai lá, Sans, hora de virar homem. Mata ele você mesmo. Oh. Mas essa foi minha maior armadilha. Eu não acredito, não pode ser. Por que você tomou a forma do rei? Toma! Tudo bem, tudo bem. Nós criamos o reino controlado pelos transformados. Pelos transformados? Pra quê? Porque transformados são melhores do que humanos. O que é errado com o forte governar o fraco? Seu idiota, você tá dizendo que o forte deve fazer o que ele quiser com os fracos? Então eu posso matar você, você não terá que reclamar. Não, por favor, não! Monstros como você fazem os humanos ter medo da gente. Mas por que você... Quê? Você mandou para nós? Você é um dos do Taurus? Você foi dito a capturar o Sanzo, não? Sim. Me diga mais uma coisa. Onde o cara de vaca está se escondendo? Montanha da Tempestade. Tudo bem, você pode passar a palavra pra cara de vaca. Estou indo atrás dele. Tauro, seu idiota, o que você tá pensando? Por que controlar humanos? Eu quero dizer, eles são fracos, mas ainda... Ah, ok, onde eu estou? Eu voltei. Eu desejo lhe agradecer. Obrigado, graças a você eu retornei ao meu corpo. De nada, mas nós devemos agora seguir nosso caminho. Por favor, espere ao menos, deixe-me agradecer propriamente. Temos a armadura de ouro branco. Nós agradecemos pelo presente, devemos ir agora. E isso é tudo que você tem a dizer? Bah. Por favor, ninguém pensaria que a armadilha não iria pegá-los. Seu tolo, o fato é que isso não funcionou. E o que dá a vocês dois o direito de gritarem com ele? Nioi, e não? Todos vocês falharam. Eu lembro que vocês dois falharam também. Por favor, perdoe-nos. Apenas minha sorte é... tenentes inúteis. Então, eles já passaram por Peteron? Sim, já. Isso quer dizer que eles estarão aqui na Montanha da Tempestade logo. Bah. Sim, senhor. De hoje você está começando a ajudar esses idiotas. E o que nós estaríamos fazendo? Vocês vão construir uma armadilha maior e melhor do que aquela patética no castelo. E melhor ser feita antes que eles alcancem aqui, ou então, entendeu? Então, vá ao trabalho. Se não estiver pronto, vocês morrerão. Sim, senhor, nesse momento. Você encontrou o garoto? Tá, rosto de como se tivesse encontrado um garoto? Por que ele fugiu agora que eu estou tão ocupado? Você sabe, você poderia ajudar a achar o seu filho? Eu estou ocupado. Quem é mais importante, seu filho ou aquele monge? Tome cuidado como você responda a isso. É, você irá se acalmar. Ele não é uma criança normal. Ele não vai ser machucado muito facilmente. Isso é verdade, mas... Eu mandarei mais meus homens procurá-lo. Isso irá satisfazê-la?
Bem, eu acho que sim. Tem algum descanso, você ouviu? Tudo bem. É pior que eu acho que o filho dele está querendo virar um demônio. Só que a diferença entre transformados e demônios, né? O filho deles é só um transformado por enquanto. Mas é isso aí, meu povo. Esse aí é o nosso episódio hoje da Jornada do Oeste. Então, encontramos aí um bode que tomou o lugar do rei, fazendo virar um fantasma. Recuperamos o corpo do rei. E vimos que o filho do boi tá querendo virar um demônio. Então, no próximo episódio, continuamos a nossa jornada aí ao oeste. Então, até lá, tudo de bom e fui!